Até que demorou para se repetir, mas era corriqueiro ouvir passos perto de casa e ver vultos na floresta. Bem, em uma certa noite, meus pais decidiram sair para o encontro. Eu estava muito animado. Adorei ficar sozinho em casa. Ninguém por perto para me impedir de fazer qualquer coisa estúpida que eu quisesse fazer. O que acabou sendo apenas uma maldade, jogando meu Game Boy no sofá. Eles disseram: "Adeus, filho. Nós te amamos. E não vá para nosso quarto a menos que você queira ficar com cicatrizes para o resto da vida." Você conhece as coisas habituais dos pais. Bem, no momento em que eles fecharam a porta, eu peguei meu Game Boy e comecei a explodir blocos no Tetris. Eventualmente adormeci com o Game Boy no meu colo e a TV ainda tocando silenciosamente no fundo. Algumas horas se passaram, até que parecia que algo grande tinha acabado de se quebrar em pedaços. Eu pulei confuso e meio adormecido. Estava em silêncio. Já tive sonhos antes disso, o que me trouxe de volta à vida depois de um baque alto e repentino na minha cabeça. A princípio, pensei que estava apenas sonhando, e ouvi um baque no meu sonho e acabei acordando. Mas foi um som bem estridente que fez. Fiquei imóvel, olhando para o corredor, logo além da cozinha, em vez de ficar quieto por vários momentos depois. Após um tempo, decidi que não era nada e comecei a fechar os olhos. Mas dei um pulo no momento que ouvi a porta do quarto dos meus pais se abrir. A porta em si estava além do corredor, que ficava logo atrás da outra porta. Então eu sabia que algo estava por vir. Simplesmente não consegui ver até que a porta do corredor se abriu. Eu sabia que era melhor não esperar que isso acontecesse. O que quer que estivesse vindo rápido não era de bem. Tive tempo para pensar. Então fui até a pia e abri o armário embaixo dela e me encolhi por ali. Mal cabia naquele lugar. Mas felizmente consegui fechar as portas. Para ver o intruso, deixei uma fresta nas portas do armário e ali fiquei observando. Ouvi a porta do corredor se abrir. Meu coração doía a cada batida. Nunca antes senti tanto medo de que alguém estivesse em casa comigo. Algum ladrão ou louco havia invadido pela grade da janela do quarto dos meus pais. Era um som pesado e próximo. Aqueles passos não me pareciam com as botas de um ladrão. Na verdade, me pareciam bem familiares. Antes que eu pudesse conectar o som para onde eu tinha ouvido antes, a visão de pernas altas e peludas pisando no linóleo me tirou o fôlego de uma vez. Era a mesma criatura de antes, que agora estava dentro da minha casa. Por muito tempo aquelas pernas não se moveram. Estavam bem na frente da pia, apenas parado e esperando. Como se soubesse onde eu estava. Até que finalmente a coisa se moveu. Dei um passo pesado em direção à sala, onde há poucos segundos eu estava dormindo. Tento não pensar no que poderia ter acontecido se eu ainda estivesse dormindo.
Pude ouvi-lo respirando, farejando o ar. Como ele poderia não saber que eu estava ali? Certamente ele poderia me cheirar. Então aquela criatura apenas continuou farejando e andando por ali. Da sala agora eu só consegui ouvir. Minha visão era exclusiva da cozinha. Logo em frente, tudo o que conseguia distinguir eram algumas pernas da mesa da cozinha. A sensação de ouvir e não ver era uma tortura. Os passos vinham de novo, alto, mas que logo se afastaram. Tudo o que eu estava sentindo naquele momento era muito medo. Estava frágil, então precisei de toda a minha força, apenas para me conter e não gritar. Por outro momento traiçoeiro, aquelas pernas demoníacas estavam na minha frente outra vez, embora ele se afastasse rapidamente. Mas o impossível aconteceu. Logo aqueles passos pesados desapareceram. Eu não fazia ideia se aquela coisa estava fora de casa, mas tinha que fazer alguma coisa. Rastejei para fora da pia e corri em direção ao corredor. Então estendi a minha mão para fechar a porta do corredor. E no momento em que fiz isso, vi aquela coisa com chifres longos, que foram emergindo da escuridão, bem do outro lado do corredor. Assim que bati a porta, logo peguei uma cadeira da cozinha ao meu lado e coloquei embaixo da maçaneta. Ela não segurou como mostram nos filmes. No momento em que aquela criatura bateu na porta do outro lado, a cadeira deslizou para a frente, até que a fricção finalmente funcionou, como mágica. Através da pequena abertura na porta parcialmente aberta, eu não conseguia ver nada além da escuridão do quarto aberto dos meus pais. De repente, tudo estava calmo, quieto, mas eu estava com mais medo do que antes. Recuei até o final da sala, onde ficava a porta do meu quarto. Eu não poderia ir além dali. Eu tinha que ter certeza de que aquela coisa não escaparia, pois se isso acontecesse, eu tinha certeza de que teria tempo o suficiente para escapar para o meu quarto e então trancar a porta. Esperançosamente, a fechadura ficou parada, embora a porta não tremesse, movesse ou rangesse. A coisa que havia atingido a porta era como se não estivesse mais lá. Esperei por séculos dolorosos, e nada. Deslizei para o chão fraco e dolorido de adrenalina. Me forcei a não piscar. Apenas fiquei olhando para aquela porta. Daniel? Era a voz da minha mãe, que soou suavemente do corredor me chamando. Minhas costas ficaram rígidas. Minha boca ficou aberta. Até que aquilo voltou a falar. Então você vai me deixar aqui, Daniel? Abra a porta, por favor. Nesse momento já me tremia todo. Aquela não era minha mãe. Não poderia ser a minha mãe. A menos que meus pais voltassem para casa e rastejassem pela janela quebrada do quarto deles. Isso não fazia nenhum sentido. Talvez eu estivesse enlouquecendo. Então novamente aquilo repetiu. Abra a porta. Abra agora. Abra. Abra. Vamos, Daniel. Abra de uma vez. Mas dessa vez a voz ficou ainda mais alta e grossa, tornando-se um grito baixo e estrondoso, em vez da doce voz melódica da minha mãe de antes. Aquilo era bizarro. Abre, abre. Vamos, Daniel. Daniel, abra a porta, querido. Temos sobras demais. Outra voz, como a anterior, veio da porta da frente. Enfim, eram meus pais. Levantei-me rapidamente, ao mesmo tempo agradecido e com medo, de que meus pais finalmente tivessem chegado em casa. No momento em que dei um passo em direção à frente da porta, senti o chão tremer com passos impossivelmente pesados, enquanto aquela coisa no corredor corria de volta para o quarto dos meus pais. Eu corri até a porta e abri. Minha mãe e meu pai estavam lá fora, graças a Deus. A minha mãe começou a conversar comigo, mas antes dela terminar, eu fui para de trás dele, empurrando-os para dentro de casa. Uma vez lá dentro,
Tranquei a porta e reforcei a porta do corredor com outra cadeira. Meu filho, ajudaria se você contasse o que está fazendo. Perguntou meu pai colocando saquinhos na mesa. Ele adorou sua comida italiana. Então gaguejei uma resposta ali no momento. Tem alguma coisa dentro de casa? Pude perceber pela expressão em seu rosto que ele não acreditou em mim no começo. Isso até que ele realmente olhou para mim e percebeu. Estava tremendo e olhando para longe, mal conseguindo ficar de pé. Meu pai de repente ficou muito sério e pegou seu rifle no porta-armas da sala. Então tirou as cadeiras da porta do corredor. Minha mãe me segurava firmemente. Enquanto nós dois ficamos bem quietos, ele adentrou no corredor, sabendo quão tensa era a situação. Bem, eles realmente não sabiam. Eles realmente não entendiam do que se tratava. Mesmo quando meu pai encontrou cabelos longos e ásperos entre os cacos de vidros quebrados da janela do quarto deles, eles não sabiam que não havia ladrão, nenhum ladrão, nenhum bandido, mas algo havia invadido a casa para chegar até mim, e com certeza era aquela mesma criatura. Após essa noite, eventos traumáticos com aquela criatura apareceram em pesadelos na minha mente. Talvez eu estivesse os suprimindo para me manter são. Talvez apenas acreditasse honestamente que isso tudo era o último encontro. Mas fui ingênuo. Aquela coisa voltou a aparecer. A minha mãe veio a falecer com 40 anos em 1995. Ela era uma ótima mãe, uma mulher feliz, mas uma tremenda comedora. Especialmente para uma mulher baixa e gordinha que se recusou a mudar seus hábitos. Infelizmente, uma doença cardíaca acabou tirando ela de nós. Meu pai e eu continuamos vivendo por ali, naquele mesmo lugar. Era uma vida tranquila. Comíamos de maneira mais saudável e nos respeitávamos um ao outro. As circunstâncias da minha vida me tornaram severo e maduro. Eu era um jovem com 16 anos, agindo como um homem de meia idade. As nossas únicas divergências surgiram quando meu pai ia à igreja. Ele ia todas as quartas e domingos. Fazia tudo o que estava no seu alcance para tentar me convencer a ir. Mas eu dizia que não. Tinha meus motivos para não acreditar em Deus, o Deus da Bíblia cristã. Isso ele não gostava, mas calmamente aceitou a minha decisão. Era um domingo de tarde. Meu pai estava se preparando para sair e ir para o culto. Você sabe que isso te deixa mais feliz acreditando em algo, disse meu pai. Ele sempre me dizia que tinha dito a mesma coisa naquela noite de domingo. Sim, eu sei, só não acredito. Respondi tentando não parecer rude. Então, após se despedir, o meu pai saiu. Naquela noite estava tudo tranquilo. As árvores caídas refletiam um tom dourado através das persianas da janela. Foi legal e fiz o dever de casa. Estava me atualizando muito. Muito mais fácil de se concentrar. Até que cerca de uma ou duas horas depois que meu pai saiu, escutei uma batida forte na porta. Eu sorri calmamente e então falei. Você esqueceu sua chave de novo, pai. Mas as batidas continuaram. Levantei-me rolando os olhos e ainda respondendo. Estou indo, pai. Você tem que parar de tirar a chave, Daniel. Vem aqui, abra a porta, por favor. Disse uma voz do lado de fora. Não podia crer. Era a voz da minha mãe, falada da mesma forma que eu tinha ouvido há muito tempo atrás. Tropecei para trás assustado e engasgando com um ar. Simplesmente não consegui respirar. Vamos, Daniel, abra a porta. Falou aquilo mais uma vez. Agora o pavor de anos atrás me inundou mais profundamente do que antes. Aquela coisa estava usando a voz da minha mãe para poder chegar até perto de mim. Estava completamente abalado, e meu pai ainda estava lá fora. Ele poderia voltar para casa a qualquer momento.
Eu gritei para a porta tentando fazer aquilo sair dali, mas as batidas ficaram mais altas e rápidas. Sem perceber, eu me levantei e corri para a porta. Não tenho ideia do que estava pensando, no que eu esperava. Acho que a ideia da voz doce da minha mãe ser um barulho sinistro e aterrorizante me atingiu, porque quando agarrei e comecei a girar a maçaneta, pude sentir o arrependimento crescendo dentro de mim, porque girei aquela maçaneta em um instante. Então abri a porta. O meu coração parecia que tinha parado de bater, e uma luz ofuscante encheu meu olhar. Filho, disse uma voz. Eu me encolhi com a luz e caí de joelhos. Agora você está bem. Era meu pai. Ele fechou a porta do carro e os faróis se apagaram de uma vez. Meu pai correu em minha direção, e a lembrança daquela noite e tantos dias atrás, fresca em seus olhos, ele já tinha me visto assim uma vez. Antes de me pegar no colo e me mandar para o sofá, ele trancou as portas e pegou sua arma. Eu tentei lutar contra aquele estado catatônico, mas meu coração batia descontroladamente. Lento, depois rápido, forte e então sutil. Então meu pai falou de novo. Daniel, arrume suas coisas. Só então que consegui olhar para ele. Eu sei que não havia nenhum ladrão aqui naquela noite. Continuou meu pai. Ele enxugou o suor na testa e, antes de continuar, engoliu a seco. Você não foi o único que ouviu. Completou meu pai. Saímos rapidamente da casa, e fora a última noite que passei por ali. Nunca mais voltamos naquela casa desde então. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fique com Deus e até a próxima.